tudo aquilo que Deus tem preparado para a tua vida. O olho não viu, o ouvido não ouviu e não chegou ao coração do homem. Escrevi uma carta para Deus e entreguei no seu altar. E contei todas as dores e emoções que eu estava a enfrentar. Há momentos que parecem que o vento não vai passar. Há momentos que parecem que o barco vai. Vai fazer pra te entregar a tua vitória.